Olá! Bom dia a cada um, cada uma de vocês. Rogo que a paz de Deus esteja convosco, abençoando, orientando nesta manhã. Ouçamos o que as senhas diárias previstas para hoje têm a nos dizer e orientar para a nossa vida. Antigo Testamento, Salmo, capítulo 73, versículo 25. Se tenho a ti, que mais poderia querer na terra? Novo Testamento, João, capítulo 6, versículos 67 a 69. Jesus perguntou aos 12 discípulos: será que vocês também querem ir embora? Simão Pedro respondeu: quem é que vamos seguir? O Senhor tem as palavras que dão vida eterna, e nós cremos e sabemos que o Senhor é o Santo que Deus enviou. Trago ainda palavras de cumprimento de Albert Barth. Senhor, para onde será que iremos? Tu tens a palavra da vida eterna. Ajuda-nos a ser fiéis a Ti em nosso tempo, no nosso lugar. Para onde iremos? Com certeza, para nós cristãos que cremos, queremos ir para o Senhor, pois Ele enviou o Seu Filho a este mundo para nos salvar, para perdoar os nossos pecados. E, tendo feito isso, nós temos a esperança da vida eterna. Para onde iremos? Nós queremos ir juntos. Juntos para o reino de Deus. Que Deus, em Sua infinita bondade, nos abençoe, hoje e sempre. Amém.